Agora eu vou ali, ó. Vou ali que a Ellen já tá de olho em mim. A Ellen que é bailarina. Agora tem também o Lucas aqui que é professor, o Gusmão também. Quer dizer que eu posso aprender um forrozinho? Quer dizer que vai aprender agora. Agora sim, aqui? Agora, vamos dançar forró. Olha a cara do Lucas, ó. Eu vou aprender, Lucas. Quem vai me ensinar, o Gusmão ou o Lucas? Isso, o Gusmão vai te acompanhar, vai te ensinar e eu vou te mostrar o passinho antes. Tá bom. Então vai dar tudo certo, Vai. ok? Tá, Então eu tá bom. faço com o Lucas, você Já faz com o com Gusmão. música ou Não, depois vai vamos com a fazer uma música? vez sem Sem música. música. O Lorival vai Isso, cantar pra uma gente, tocar calma. pra gente depois. Deixa eu guardar seu microfone aqui, porque agora não vai precisar. Agora é a hora do mico. Como que é? Vai. Agora vai precisar das duas mãos, Ai, né? Senhor do céu. Então aqui, ó, primeiro, Olha lá, vamos, gente. acho que ficar de lado vai ficar melhor aqui. Vê Vamos lá. abraçar o cavalheiro. Isso, abraçando o cavalheiro. Então nós vamos fazer dois movimentos para a direita da dama e dois movimentos para a esquerda. Então, Assim. esquerda do cavalheiro, direita da dama, Tá. 7 e foi. E dois para lá e dois para cá. Ótimo. Ai, tá Agora, fácil, sim. nós vamos Tá fazer um fácil. movimento. Fica aí, Lucas. É. A gente vai fazer um movimento na diagonal. Então, a gente vai pôr perninha direita atrás e vai voltar, esquerda atrás e vai Tá voltar. fácil ainda. Tá Fácil ainda, fácil super ainda. Ai, fácil. meu Deus, mas quanto que eu Então, faço de cada? vamos fazer primeiro um de cada. Tá bom. Vamos fazer a abertura agora, ok? Ok. 7 e foi. E abriu e voltou. Abriu e voltou. Isso, mas o que que a gente vai fazer agora? A gente vai soltar um pouquinho o cavalheiro, pra gente já dar uma malemolência aqui, Ai, tudo bem? senhor. Tá, pode ir do Então, começo de prepara. novo? Vai do Pode, começo de vamos no novo? 2 e 2, então. Tá. 7 e foi. E 2 para lá. Vai soltar o rapaz. Solta o rapaz, muito bom. E Ah. parou. Ai, meu Deus, Agora, o nós negócio tá vamos começando a fazer complicar. uma troca de lado com o cavalheiro, tudo bem? Tá. Então, nós vamos fazer assim, ó. Direita atrás e foi à frente, esquerda atrás e foi à frente. Giramos! Não é lindo? Vamos tudo? Arrepia na sanfona aí, que agora você vai ver só quem Vamos é. ficar assim então? Vai, peraí. Ai, Prepara! meu Deus, calma. Agora eu tô com medo. 5, 6, 7 e foi! 1 e 2, vai abrir! Isso! Preparou! De novo, tudo de novo? Tudo de novo! Prepara! Vai abrir! Prepara! Girou! Que delícia! Agora você vai deixar o corpo se levar. O Gusmão vai Tá. cantar uns passinhos aí. Vamos ver! Ai, meu Deus! E abriu! Uma hora e meia, Uma hora 600 e meia de calorias. aula. É, normalmente é uma hora e meia. Uma hora e meia é aula? Isso. Gente, dançando sem parar? Não, mas tem a técnica antes. Você Tudo isso que nós fizemos, aprende. aprende e depois é colocado na música. Meu Deus do céu. Eu fui bem, meninos? Maravilha. Arrepiei? Arrepiei.